Não perca esta oportunidade. A primeira feira de móveis do Polo Moveleiro do Jardim Guanabara, que acontece nesse fim de semana, nos dias 9, 10 e 11 de dezembro, em Goiânia. São mais de 92 lojas participantes, em 23 mil metros quadrados de exposição. É a expectativa de 14 milhões em negócios, com 38 mil produtos à venda. É um público esperado de mais de 20 mil visitantes. É ainda uma programação com palestras, cursos e apresentações culturais. Você é o nosso convidado. Organização Governo do Estado de Goiás, Secretaria de Indústria, Comércio e Serviços, Lojas do Polo Moveleiro do Guanabara, Arranjo Produtivo Local e Cooperativa do Móvel Local.